Olha aí, hein? Visitando o sítio Campo do Borba. Trouxe chuva pro sítio, hein? Olha que dia abençoado. Olha só, chuva na zona rural, hein? Olha aí. Olha que riqueza. Olha só. Agora sim, hein? Vamos ter feijão verde, milho para comer agora, hein? Que estava muito seco a zona rural. Agora olha só que chuva. Não sei se está chovendo na cidade, hein? Mas olha só. Olha João Alfredo lá no final, hein? Olha só.